cair na água. Ao Jaibão e canal mestre aí do projeto Jaíba. Projeto Jaíba, norte de Minas Gerais, na cidade de Jaíba, próxima cidade de Manga, de Itacarambi, de Januária. Estamos aqui já perto da divisa da Bahia. Motoqueiro ali, fiquei meio cismado, porque aqui, motoqueiro aqui na nossa região aqui, não sei se você conhece ele, é muito... Toda hora tá acontecendo alguma coisa de errado. Muito perigoso aqui na nossa região. Acontece muito roubo, toda hora tá. Então, toda vez que eu vejo um motoqueiro e eu tô sozinho aqui, eu fico olhando pra ele. Porque é um lugar que todo mundo conhece todo mundo, mas estando com um capacete na cabeça, e você não conhece a moto, não conhece. Meio perigoso, mas sabe, no meio do mato desse aqui, o cara com uma moto aqui, ele já não tem nada, mas se você leva o prejuízo de qualquer coisa, pode até tomar o carro, já entra. Aqui não rouba carro muito não, mas já aconteceu de roubar o carro aqui já. O cara tá fugindo aí com a moto, ele acha um carro abastecido aí, ele acelera ele até na Bahia, daqui pra entrar na Bahia tá pertinho. Só estrada de chão mesmo. Então manda aqui. A divisa da Bahia ali é pertinho, hein? Caiu na Bahia aí, é difícil. Só por Deus mesmo pra nos abençoar. Mas graças a Deus comigo ainda não. O rapaz que trabalha comigo roubou uma moto dele já, colocou a arma nele, fez ele deitar. E já roubou. Roubou a moto dele, foi triste. Foi comigo, mas é como se fosse comigo, né? Porque ele trabalha comigo, né? Como se fosse meu irmão. Então eu fiquei muito triste. Na época que roubou a moto dele, foi triste. De lá pra cá, por isso eu já prendeu mais umas 6 motos dele, porque ele é meio bagunceiro também, gosta de andar empinando moto, correndo, fazendo graça. Mas é complicado. Melhor perder pra polícia do que perder pra bandido. A gente corre o risco de atirar na gente, né? É complicado o negócio. Aqui tem uma estação de bombeamento ali, não dá pra ver direito não. Boa tarde, gente bonita. Fica todo mundo com Deus.